Amor. Quando te penetrei pela primeira vez, teus olhos se acenderam. Foi espanto ou querias iluminar a minha alma? Quando te penetrei pela primeira vez, gostaria de estar sendo penetrado para absorver o menor sinal de dor que por acaso te infligi. Quando te penetrei, mal sabia que iria voltar ao local da transgressão todas as vezes e mais uma. Quando te penetrei pela primeira vez, sob o mesmo teto de estrelas, alguém assassinava o seu amor e todavia amava-nos. Quando te penetrei pela primeira vez, um marinheiro se masturbava em alto mar, os leões marinhos berravam em cópula, dois peixes cegos emergiram da escuridão profunda para um orgasmo luminoso, abelhas defloravam miosótis, um pastor na Austrália possuía sua mais tenra ovelha, o sexo de um garanhão se esvaía em sangue, as borboletas se engatavam no asfalto, um galo ejaculava no pôr do sol, o paraquedista se viu nuvens com esperma, o estuprador orou pela Virgem de Fátima, o sátiro cortou os canais seminais e o amor foi reconhecido por testemunhas contraditórias, Eros, Thanatos, quando caminhava em nossa direção.